Assembleia Notícias. O programa Por Dentro do Parlamento recebeu 4 mil visitas no primeiro semestre de 2011. Alunos de escolas públicas e pessoas ligadas a outros setores visitaram a Assembleia e acompanharam de perto o trabalho dos deputados. As visitas podem ser individuais e são agendadas por telefone. A Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa vai analisar o projeto que normatiza as comunidades terapêuticas em Mato Grosso. Das 50 comunidades terapêuticas do estado, apenas 7 estão regulamentadas. A lei vai garantir a padronização nos atendimentos. Agora é lei. Os deputados aprovaram e o governo sancionou a lei que autoriza a criação do Fundo Estadual Antidrogas. Os recursos arrecadados serão utilizados na execução de programas e projetos de formação profissional, tratamento, recuperação, repressão, controle e fiscalização sobre drogas, entre outros. Assembleia Legislativa, Casa Cidadã.